todas as áreas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo,
Tá bom.
você conseguiu, Sam. Até te daria um beijo, seu desgraçado. Achei que era o fim. Ainda bem que você chegou. Já faz um tempo que a Fragile está em coma. Mas com todos esses criptobiontes que trouxe, ela com certeza poderá voltar. E com alguma sorte, só vai precisar de mais alguns para ela poder ficar bem. Bom trabalho, Sam. Você voltou? Deve ter sido uma jornada e tanto, principalmente sozinho. Mas agora a equipe toda está junta de novo. Toda a equipe? Die Hardman também? Viagens demais de ida e volta para a praia em pouco tempo. A matéria quiral contaminou as células dela. E isso acabou causando um jet lag molecular. Por causa disso, afetaram os mecanismos homeostáticos dela. Calma. Ela não corre risco de vida, mas precisa descansar. E cadê o diretor? Estão cuidando dele em outra sala. Uns funcionários da Bridges acharam ele desmaiado fora da ala de isolamento. Assim como quando você voltou da praia do Cliff. Mesmo depois da descontaminação, ela precisava de mais tempo para se recuperar. Sam,
conseguiu. Conforme. Valeu. Parece que precisa de mim, então. Quem diria? Enfim, o tempo tá acabando, não tá? O Sen tá aqui. O grande entregador. O único que consegue chegar na praia da Amelie. Você não está em condições de fazer isso. Não é justo com você, nem com o Sen. Na minha própria busca pela praia da Amelie, eu descobri algo extraordinário. Se as praias forem como um multiverso, a dela parece existir num plano muito superior ao nosso. Eu consigo visitar as outras praias, mas a praia da Amelie é impossível. É invisível. Inacessível. Até mesmo para Fragile. Imagine um sistema circulatório, consideramos assim. Cada uma das nossas praias é um único capilar. Mas a praia da Amelie é o coração que bombeia o sangue para o resto de nós. Os capilares estão subordinados ao todo maior. Um todo comandado pelo coração, que indica a direção. Que indica o fluxo. Que indica tudo. Controla todas as coisas. Tudo. Entenderam? É ela que controla tudo. Você pode conseguir ir contra o fluxo e chegar até ela. Mas depois disso, se ela não quiser te deixar voltar, se ela quiser te prender lá, ela consegue. A Fragile e Die Hardman fugiram da praia dela, não foi? Eu não acho que foi diferente do que aconteceu com você. Eu não saí porque eu quis, Sam. Eu fui forçada a sair. Repatriada, digamos, por ela. Forçada? Por quê? É só uma teoria, mas... ela quer você. Quer que você vá até ela. Isso é o que ela deseja. Você não acha? Então é isso, né? A Amelie é a EE e fim de papo. Só pra deixar claro. Se eu vou impedir o último Death Stranding e depois voltar inteiro, eu vou ter que ir pra praia dela e dissuadi-la. É isso, não é? Correto. Parece clichê, mas... você é a nossa única esperança. Honestamente, eu duvido que você a faça mudar de ideia. Se ela não for racional, vai ter que matá-la. E se você a matar... você salva o mundo, mas vai ficar isolado fora dele. Pra sempre. Então vamos oficializar. Você tá pronta pra entregar o pacote? Eu falo com ela. Talvez ela escute. Mas com o estado que tá o mundo, vai ser só adiar o inevitável. Ainda assim... se a gente tiver tempo pra construir alguma coisa melhor, uma nova chance de vida, pelo menos por um tempo. Olha, eu sei de uma mulher que aproveitou bem uma chance dessas.
Nada é pra sempre. Nem o mundo. Mas a gente tem que fazer ele durar o máximo, não é? Tapar os buracos, trocar as peças. Essas coisas. Aí dá pra dizer que a gente participou. Que viveu. Achei que você não gostasse de cuidar das coisas. Porque já era difícil dar conta de mim mesmo. Quando a gente se encontrou na caverna, eu só me preocupava em sobreviver até o dia seguinte. Eu não tava nem aí pra América e nem pro futuro. Eu vivi uma mentira. Eu tava preso ao passado, derrotado. Mas em algum momento, eu comecei a mudar. Comecei a conhecer gente que me fez pensar que nem tudo era ruim. Gente que tinha fé no amanhã e em mim. Que manteve a luz acesa e a esperança também. Então eu tenho que ajudar por eles. Mesmo se você nunca mais voltar, Sam? De qualquer jeito eu ia estar fudido, né? Cuida do bebê. Eu cuido. Não achei uma matri morta a leste de Portnoy. O bebê já fez muito. Chega. Tá legal. Vou me esforçar para deixar o bebê saudável de novo. Me ajuda a procurar a Amelie. Ache ela, Sam. Sinta. Eu sei que você a ama. Você ama.